Saudações a todos os telespectadores lá em casa. Sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Arte e Moda. Nesta que é a tua primeira TV online em Manica, líder em visualização, audiência na qualidade certa. Para hoje não vamos fugir à regra, temos a nossa convidada, ela que vai se apresentar e vamos falar um pouco daquilo que é o teu trabalho. Primeiro agradecer pelo convite da TV Online Franco, aqui Sheila Simango. Eu sou Sheila, empreendedora, né, do ramo de moda. Sheila, muito obrigada por ter aceito o nosso convite e seja bem-vinda à nossa casa. Temos aqui algumas questões que a nossa produção preparou. Primeiro, Sheila, fala-nos um pouco. Quem é Sheila? Sheila é uma menina sonhadora. É uma menina sonhadora, nascida em Maputo. Passei a maior fase da adolescência cá em Chimoio, onde cresci e sempre quis ser empreendedora. Comecei neste ramo ainda muito cedo. No momento ainda não tinha nenhuma boutique, mas já gostava de moda. Então, para tal, eu comprava roupas e revendia para as minhas amigas. Em faculdade, na escola, na época. Né? E depois disso, pensei em abrir um espaço, que é atualmente chamado Fence Store. Há quanto tempo é empreendedora? Oficialmente, como dona de uma boutique, há 2 anos. Mas já fazia isso há 6 anos. Há 6 anos. Oh, que bom. Como tem lidado com a concorrência neste ramo da moda? A concorrência neste ramo da moda não é fácil. Não é fácil, primeiro, ser empreendedora. Principalmente numa cidade pequena como a nossa, que passamos por várias dificuldades, e uma cidade que eu acredito que ainda falta muito para elevarmos a moda ao seu verdadeiro ponto, né? Então levamos muito pouco aquilo que é a moda cá em Chimoio. Então, no início mesmo, quando abri a boutique, tive várias dificuldades e pensei várias vezes em desistir. Mas, com força de algumas pessoas próximas, família, amigos, eu continuei. E até hoje agradeço por não ter desistido. Vemos que a tua boutique é a boutique onde está a fazer sucesso com a nossa camada jovem. E gostaria de saber qual é o teu público-alvo. Primeiro, o meu público-alvo são mesmo as mulheres. Eu abri a boutique mesmo para mulheres. Nós vendemos artigos femininos, mas depois eu fui abrir o salão, que a princípio também era um salão feminino, mas de seguida voltamos a pensar. Vinham vários clientes que perguntavam se não podiam cortar cabelo, se não podiam fazer a barba, e há poucos meses nós voltamos a abrir a parte masculina, mas só para o salão. Quais foram os principais desafios que vivenciou ou vivencias até no ramo da moda? Bem, os principais desafios, primeiro, foi mesmo no início, que foi a escolha do local certo, que era para abrir uma boutique. E pensamos primeiro numa estratégia de abrir em um local que seja no centro da cidade. Assim facilitava a movimentação das pessoas até lá. O outro desafio foi com as minhas viagens, que a princípio eu encomendava as roupas, e quando tu encomendas uma coisa, dificilmente a pessoa que está do outro lado é realista contigo. Exato. Então, várias vezes passei por situações dessas em que eu encomendava uma coisa a um preço que não era o preço real, e o lucro já não era aquele valor que realmente eu estava à espera. Mas depois ultrapassei essas dificuldades quando consegui a chance de viajar sozinha e fazer as compras pessoalmente. Essa foi uma das maiores dificuldades. A outra foi com funcionários. A princípio trabalhei com funcionários em que, infelizmente, não eram fiéis. Então passei baixas por isso, porque eu não tinha tempo integral na loja. Então isso fazia com que eu tivesse a oportunidade de tirar coisas sem o meu consentimento.
Mas depois também ultrapassei isso quando comecei a trabalhar com minha irmã. E ela agora é que gera a boutique salão. Ok. Como é que tens superado tudo isso até onde estás? Eu tenho, graças a Deus, a bênção de ter pessoas que me adoram muito. Isso falo mesmo da minha família, que tem me dado um apoio incondicional. Meus pais são pessoas que estão ali comigo em todos os momentos da minha vida, meus irmãos também. Então eu tenho tido o apoio deles e apoio daqueles clientes que eu sei que são fiéis a mim. Então, durante toda essas dificuldades que eu passei, tive o apoio dessas pessoas que me ajudaram muito e eu consegui chegar até cá onde eu estou. Hoje eu me sinto uma mulher muito feliz e que consegui superar tudo isso que passei. Ainda não me sinto concretizada. Ainda temos muitos sonhos para a Fancy Store. Fancy Store, eu quero que seja uma boutique renomada, não só na província de Manica, mas também sonho em ter uma boutique fora desta província. Então, ainda não me sinto realizada, mas agora eu sinto-me uma mulher muito feliz por não ter desistido perante as dificuldades que passei. Ok. Sheila é irmã, namorada, filha. Como é conciliar tudo isso no mundo do empreendedorismo? Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil, principalmente quando falo de ser mãe, porque além de tudo isso eu sou mãe. E eu tenho uma filha pequena que precisa muito de mim e que infelizmente é uma parte que é triste para mim, porque eu não tenho dado todo o tempo que ela precisa para mim. Porque quando não estou a trabalhar na boutique, tenho um outro trabalho. Então, eu tenho que conciliar esses dois trabalhos e ainda tenho que conciliar o tempo para estar com ela. Estar com ela. Então, tem vezes que eu não consigo ir a uma reunião da escola, por exemplo. Então, são coisas que realmente para mim são muito, muito difíceis. Mas eu olho no sentido de estou a fazer tudo isso por ela e que quero lhe proporcionar não só um presente, mas um futuro melhor. Então, isso é que me dá mais força. Ok. Sheila, trabalhas com moda. Defina um pouco do que é a moda. Para mim, a moda não tem uma definição concreta. Para mim, moda é alguém que... Porque moda é algo que nós criamos. Criamos todos os dias. Então, desde o momento que tu te sintas bem contigo mesma, né? Eu não sou de seguir a moda, né? Como muitas vezes as pessoas dizem. Eu sigo uma certa moda, porque a moda nós criamos. Eu acordo, vejo um look e eu acho que aquele sapato e aquela bolsa combina e eu monto o meu look, eu monto a minha moda. Então eu não tenho uma definição para moda. Para mim a moda é vestir bem e se sentir bem consigo mesmo. Se for para descrever a Sheila em uma só palavra, seria? Em uma só palavra, eu me defino como resiliência. É uma palavra certa. Alguém que ultrapassa todos os desafios, consegue chegar onde quer chegar, sem precisar pisar a ninguém, mas sim correndo sempre atrás dos meus sonhos. Ok. Se tivesse 10 mais recursos para aumentar o teu negócio, o que farias? Acho que vou voltar àquela questão que eu respondi anteriormente, que é expandir mesmo o negócio. Eu quero abrir uma boutique não só cá na província de Manica, mas também gostaria de levar isso além, ou seja, em outras províncias. Desculpa, a minha produção diz que vamos a um pequeno intervalo, voltamos dentro de instante com mais conversas. Saudações, chamo-me Eduardo Wassi, músico da cidade de Chimoio, concorrente do concurso Coemba Chimoio. Sou agenciado pela PM Franco TV e vim por este meio pedir o vosso apoio para que eu permaneça nesse concurso. E para votar a mim é simples, digite asterisco 150, cardinal, vá para o campo 6, pagamento, e de seguida vá para o campo 7, que é o código de serviço.
O código é 927. E no final, digite a referência, que é o meu código pessoal, KC18. O valor mínimo é de 1 metcal, mas se tiveres 50, 100 ou mais, conto consigo. Muito obrigado, Maita Bassa, da tenda. Estamos de volta na nossa segunda parte do programa com a nossa convidada Sheila. Ela que é dona de uma boutique, cá em Manica. Sheila, estávamos a dizer que se tivesses 10 vezes mais recursos para aumentar o seu negócio, o que farias? Abriria mais boutiques primeiro. Primeiro aqui em Manica mesmo. Gostaria de abrir a Fancy Story 1, a Fancy Story 2, ou seja, como a sucursal da boutique, e depois além, em outras províncias. Gostaria de abrir numa província diferente e principalmente até tenho foco para o norte, né? Porque no sul já temos muitas boutiques, no centro também, mas no norte vejo que ainda fala-se pouco de moda. Então gostaria de abrir uma boutique naquela região do nosso país. Ok. Temos uma pergunta. Meio advante. Sheila, te consideras uma mulher desejada? Sim, considero-me uma mulher desejada. Eu acho que todas nós temos que nos considerar assim. Por quê? Porque eu olho para mim como uma mulher bonita, inteligente, uma mulher que corre atrás dos seus sonhos, independente. Então, isso cativa, de certa forma, alguns olhares. Com certeza. Né? Então, qualquer outra mulher que tem sonhos, eu também acredito que é uma mulher desejada. Nós temos que olhar todos os dias para nós, em frente ao espelho, e dizer, eu sou e eu posso. O que é vestir bem? Essa pergunta já fiz. Como preparas o teu look do dia a dia? Simples. Eu acordo, eu não sou de preparar muito tempo antes meu look. E eu sou uma pessoa muito atrapalhada, por acaso. E muito vaidosa. Muito vaidosa, mas também muito, muitíssimo atrapalhada. Yeah. Então, eu acordo com uma ideia, mas eu posso vestir outra. Yeah. Acordo hoje, e aí eu vou ao programa e vou vestir uma calça jeans e sapatilhas, por exemplo. Mas quando chega a hora de vestir, eu vejo que não, tenho que não trocar. Então, meu bem. Look eu monto na hora. Eu monto na hora, pego uma peça e outra e visto e pronto. Ok. Vendo que cá na cidade de Chimoio rolou uma lista das mulheres bonitas e bem vestidas, na qual a lista consta teu nome. Como é que te sentes em saber que estás na lista das mulheres bem vestidas e bonitas? Primeiro, muito feliz. Feliz por ter pessoas que gostam disso e vê a Sheila como uma mulher bem vestida, uma mulher bonita. Isso me deixa feliz, de certa forma. E também, ainda mesmo para o ramo da moda, né? Eu faço publicidade da minha própria boutique. Então, se alguém olha para mim como uma mulher bem vestida, acredito que também a nossa loja tem bons gostos. Tem bons gostos. Então, isso para mim me deixa mesmo muito feliz. Ok. Quais são os teus clientes-alvos? São jovens, adultos? Jovens. Os meus clientes-alvos são jovens. Jovens numa faixa etária dos 15 aos 35. E é a boutique que está fazendo sucesso agora. Graças a Deus. Graças a esses clientes e a todo o resto que tem apoiado, é uma boutique sim que está fazendo muito sucesso, pelo menos cá na cidade de Chimoio. Ok. Na mesma lista das mulheres bem vestidas e bonitas, quem é o melhor?
qual é a mulher que Sheila acha que não deveria estar naquela lista? Complicado. Muito, muito complicado responder essa questão. Primeiro porque eu, por acaso, não conheço todas as meninas que apareceram na lista. Mas eu vou ser sincera, vi sim meninas que eu acho que não deviam estar na lista, porque acredito que tem, não porque elas sejam menos ou mais, mas eles fizeram um top 20 das meninas mais bem vestidas, né, da cidade. Então é complicado fazer um top 20 assim nesta cidade. Então, assim, não, em mente não tenho assim um nome, mas tenho sim alguém que eu acho que não devia estar. Não tenho o nome da pessoa. Não tem nome? Não. Ok. Vamos já um pequeno intervalo e voltamos na nossa terceira parte e a última com mais conversa. Chamo Prosperino Franco, pertenço ao Rotary Club de Chimoio. Sempre que quiseres conversar, mantenha no mínimo um metro de distância. Sou Fátima António, membro do Rotary Club de Chimoio. Lave sempre as mãos com água e sabão ou cinza. Use desinfetante à base de álcool gel. Sou Manuel Guilengue, membro do Rotary Club de Chimoio. Sempre que querer tossir, dobro o braço em forma de V e fecha a boca. Aqui é Félix Alberto Alfredo Senha, pertenço ao clube Rotary Club de Chimoio. Sempre que estiver para cumprimentar alguém, usa o P. Rotary Club de Chimoio, na luta contra o Covid-19. Parte e a última do nosso programa. Estamos em conversa com a Sheila, a dona da boutique Faz Story. Ela que está nos explicar um pouco do teu trabalho. Sheila, qual é a mensagem que gostarias de deixar àquelas mulheres que querem entrar no mundo do empreendedorismo? Primeiro dizer que para todos nós que temos sonhos e queremos ser empreendedores um dia, a principal palavra de ordem para mim é foco e determinação. Então, se a pessoa já vê, já sabe o que quer fazer, é moda, né? Estuda o mercado, estuda aquilo que gosta, faz, principalmente, não desista. Vai encontrar no meio disso tudo várias barreiras, mas não desista, senão a Fancy Store não seria o que é hoje, porque talvez teria desistido até no terceiro mês. Mas com muito foco, determinação e apoio da família, nós conseguimos. Então, a todas que querem ser empreendedoras no mundo da moda, foco e determinação, nunca desistir. E para aquelas pessoas que já estão no mundo da moda, já estão no mundo do empreendedorismo, mas se sente ofuscada e pretende abandonar, qual é o conselho que deixaria? Eu voltaria a repisar no mesmo conselho, é não desistir. Porque barreiras todos nós encontramos. Mesmo agora que a Fancy Store é a Fancy Store que é hoje, eu ainda continuo encontrando barreiras. Então isso faz parte do mundo da nossa caminhada, faz parte de nós, faz parte do mundo da moda. Que não é fácil, então eu nunca desisti. Para quem está lá em casa e nunca aderiu o teu produto e quer aderir o teu produto, qual é o endereço? A Fancy Store atualmente localiza-se na Avenida do Barro, que é próximo ao restaurante Jumbo, no Complexo Real.
é a loja 26. Nós lá tratamos de tudo a ver com salão e também o boutique com artigos apenas femininos. Ok, obrigada. Estamos na reta final do nosso programa. Qual é o conselho que deixas? Beijinhos e abraço para quem vão. Primeiro, agradecer a TV Franco pelo convite. Beijinhos e abraços vão para minha família, que é o meu suporte, principalmente meus pais e minha filha, que têm me apoiado muito no ramo em que estou. Aconselhar sempre a todas as empreendedoras que nunca desistam, seja qual for o ramo, bem? Não desistam daquilo que querem, não desistam dos seus sonhos, que nós podemos conseguir. E obrigada mesmo pelo convite, esperamos por todos lá na Fancy Story. Obrigada a nós por ter aceito o convite mais uma vez. Para já fechamos o nosso programa. Para quem está lá em casa, siga-nos na nossa página do Facebook e Instagram. Se subscreva no nosso canal da PM Franco TV e ativa o alarme de notificação. Para mais informação, então nos vemos na próxima semana com mais conversa. Tchauzinho.